Nesta série sobre os 60 anos do golpe militar, vamos ouvir especialistas sobre o impacto da ditadura na economia, na ciência, na cultura, na imprensa, na segurança pública, nas periferias e nos direitos. Neste vídeo, você assiste ao episódio sobre cultura, com Juca Ferreira, ministro da Cultura do Brasil nos governos Lula e Dilma. Os artistas, os criadores, sofreram todo tipo de perseguição no Brasil. Ameaça de prisão, tortura, assassinato, empurrar uma parte deles para o exílio. Porque a atividade criativa, por mais abstrata que ela seja, ela vai refletir anseios, inseguranças, ansiedades, demandas, sonhos, que muitas vezes não foram ainda verbalizados, mas faz parte daquela sociedade. Um dos papéis dos artistas é exatamente verbalizar, dar visibilidade, devolver para a sociedade esses processos mal constituídos de consciência. Devolver de uma forma específica, que dentro da linguagem que cada um trabalha. Então, os artistas são um perigo sempre. Qualquer regime autoritário, acho que desde que eles existem, os artistas são um ponto de referência para a repressão. Porque o perigo é o cara que toma consciência. Um perigo maior ainda é o cara que consegue transformar essa consciência do mundo e da sociedade em versos, em quadros, em filmes, em música. Então, essa hostilidade com os artistas, ela é condição sine qua non de qualquer regime autoritário. E no Brasil haviam até artistas populares que não tinham muitos meios para divulgar sua arte, eram reprimidos. Era um país que sonhava, os artistas vicejando no Brasil, na música popular, no teatro, na dança, no cinema. Tudo isso foi reprimido. Muitos morreram, outros tiveram que ir para o exílio. A censura, que era um... O todo do trabalho é que é o pior, porque repressão, tortura, assassinato, censura, falta de liberdade de expressão, conseguiram segurar o país, que vinha de um impulso já de anos. O país vinha tentando se libertar dessa condição de uma sociedade dependente, periférica, e almejar uma grandeza. Você vê na arquitetura brasileira, na música, todos os movimentos culturais do Brasil vinham desde 22, que o Brasil luta para ter um olhar sobre o Brasil, um olhar próprio, que não seja colonizado. A questão da justiça social. O Brasil é um dos países do mundo que tem a maior diferença social. A questão do racismo também, a tentativa de valorizar a participação negra, a contribuição que os africanos que vieram escravizados ou dos descendentes para a sociedade brasileira, mas eles conseguiram, num golpe, conter esse processo. Claro que não impede de que renasça. Anos depois, essa força começa a retornar no movimento pela anistia, mas eles conseguiram interromper, amesquinharam a cultura brasileira.